Yo, come on, I'll be with school boy again. Agradecer pra caralho aí pelo Mané, pela iniciativa, pela força aí, cara, por esse corre todo. E, puta, por ter dado essa força pra gente estar aqui, por ter colocado esse monte de banda foda que tocou ontem, que tá tocando hoje. Muito foda, cara. Também, cara, todo mundo comparecendo. E principalmente a galera fora de Sampa, que desceu pra aí, meu. No corre aí, fudido, mano. Caralho, muito foda, mano. É nóis. Beto, né? Esse maluco também. Desafio sinistro! Tá rolar. Away to the total. And... we'll be right back.